Davidson. Chico, tudo bem? Boa tarde. Não, abri uma dúvida. Eu consegui adquirir minha primeira moto, que foi uma Fazer, isso no mês de fevereiro. E agora em maio, eu já tava dando uma olhada numa XL 1200. Tá? Até andei nela, enfim, consegui dar uma volta. Só que eu fico com uma dúvida. XL1200? Se XL Não entendi. 1200. Peraí. E agora em maio, eu consegui adquirir minha primeira moto, que foi uma Fazer, isso no mês de fevereiro. E agora em maio, eu já tava dando uma olhada numa XL 1200. Tá? Até andei nela, enfim, consegui dar uma volta. Só que eu fico com uma dúvida. Se é como eu acabei de pegar minha primeira moto, acabei no caso no mês de fevereiro, e hoje é maio, será que é um pensamento, vamos dizer assim, certo, não muito emocional, né? De querer já cair na XL1200, fora que eu vou ter que dar um valor de diferença, né? Então eu vou dar minha moto mais uma diferença para ter a XL1200, já consegui até andar com ela. Só que como faz mais ou menos 3 meses que eu peguei a minha Fazer, será que eu vou estar perdendo dinheiro ou qual a oportunidade de eu conseguir fazer essa troca, né? Já que antes eu já queria uma Harley, só que eu não peguei porque eu não tinha experiência, tá? Mais uma vez, obrigado aí e parabéns pelo seu trabalho. Davidson, não é porque seu nome é Davidson que você pode agora pegar uma Harley Davidson. Davidson, eu vejo que você não assiste o meu canal. Tudo bem, é compreensível. Você vai perder a oportunidade de viver. Se você, você acaba, Davidson, Davidson, deixa eu respirar aqui. Oh, Deus. Davidson, você quer uma XL1200. Sabe quantos quilos tem essa moto, Davidson? A minha é uma igual, parecida. É porque eu tô um pouco nervoso, Davidson. Eu vou tentar me controlar. Davidson, essa moto ela pesa 250 quilos, Davidson. Sabe quantos quilos ela tem de torque? 9. Sabe quantos quilos de torque tem essa moto que você tem? Acho que não chega nem a 2. Se chega, deve ser 2. Nem 2. Davidson, uma moto. Sabe quantos quilos pesa essa sua moto aí agora? Que você comprou há 3 meses? Deixa eu ver, fevereiro. Março, abril, maio. 3 meses. Eu tô falando baixo pra poder me concentrar. Davidson, você comprou uma moto há 3 meses, a sua primeira moto, Davidson. Você já quer trocar por uma moto de 250 quilos, 9 quilos de torque. Você quer o quê, Davidson? Você quer que eu lhe diga, beleza, pode fazer isso. É isso mesmo, Davidson. Davidson, eu sou uma pessoa ruim por natureza. Mas eu, nessas horas, eu sou. Eu tento até botar meu lado ruim um pouco pra frente pra dizer, compra, velho. Vai, vai. Mas eu vou botar meu lado bom pra dizer, não faça isso, Davidson. Você vai morrer. Você vai morrer, Zé. É uma moto muito pesada. Você não vai saber se desvencilhar de um buraco, de um carro, de uma desgraça que for na sua frente, Davidson. Porque a moto é grande, Davidson. Você tem 3 meses de moto, Davidson. E você vai comprar uma moto de 250 quilos, 9 quilos de torque. Você vai morrer, menino. Você vai morrer, Zé. Morre. Ah, mas fulaninho comprou. É azar de fulaninho, velho. Mas você pode morrer na primeira esquina, Zé. Pelo amor de Deus. Você acabou de comprar uma moto, velho. Usa a desgraça da moto que você comprou, demônio. Usa por 2, 3 anos. Depois que você pegar a desgraça da experiência. Aí você vai pra Harley Davidson, aí você vai fazer jus ao seu nome. Mas agora não. Apressado, come cru e vai pro inferno mais cedo. Tem um vídeo aqui que eu vou te falar, Davidson. O caminho mais rápido para o inferno. Assista esse vídeo. Eu acho que eu tô salvando várias almas, velho. Eu juro que se o demônio me contratar e me pagar bem, eu vou virar a casaca. Eu vou começar a indicar essas motos pros Zés. Só que Allah é maior na minha vida. Deus é maior. Porque, velho, isso aqui é uma oportunidade tremenda de poder angariar alma pro demônio, pro tinhoso, pro mal sujo, bunda suja, satangões.
Lúcifer. Allahu Akbar. Davidson, acorda pra vida, viu, Davidson? Assiste esse vídeo, tá? O caminho mais rápido para o inferno. Oh, Deus.